começo do ano foi muito bom para Giancarlo Petecó. Ele começou na Fórmula 2, ganhou experiência, mas, infelizmente, a situação financeira da sua equipe, a espanhola Campos, não permitiu continuidade. Ele teve, então, um intervalo, ficou no Brasil se preparando, mas, de repente, o telefone tocou e ele voltou à Fórmula Regional Europeia, dessa vez com a equipe KIC. Foram, até agora, poucas corridas, mas, nas duas últimas, ele conseguiu transformar todo o trabalho dele e da equipe em pontos. E agora a situação dele começa a mudar e já tem perspectivas melhores para o ano que vem. Gianluca está aqui conosco e vai nos contar como foi essa volta ao cenário europeu de automobilismo. Bem-vindo, Gianluca. Fala, Lito. Prazer estar com você de novo aqui e contar um pouco desse resumo da temporada aí, já avisando 2022 também. Jean, como foi o pulo? Você pulou da Fórmula Regional para a Fórmula 2, um salto bem grande. Agora você pulou da Fórmula 2 para a Fórmula Regional. Como é que foi essa volta à categoria, em que, aliás, você foi campeão ano passado? Por mais que pode parecer, Lito, é igualmente complicado você dar esse passo de volta para trás do que é para frente também, né? Esse ano eu tive que me acostumar com o novo carro da Fórmula 2, me acostumar não só com a velocidade, mas com todas as características da categoria. Acho que os pneus são um assunto muito relevante lá e o formato dos fins de semana também. Mas quando eu voltei para a regional, né, a convite da equipe KIC para ajudar eles no desenvolvimento do carro nesse fim do ano, eu também tive que me acostumar naquele começo a me controlar um pouco, né? Claro, voltando a velocidade, tudo acontece um pouco mais lento. E eu tive que readaptar o estilo de pilotagem que eu tinha no passado, mas acho que agora a gente está numa posição muito melhor e foi um prazer poder também trabalhar com toda a equipe, receber esse voto de confiança e ajudar eles a voltar para frente. Jean, no ano passado, pela mesma categoria, você estava correndo por uma das gigantes do automobilismo europeu, a equipe Prema. Depois você passou para a Fórmula 2, por mais que a Campos não seja uma Prema, o aparato é muito maior, a própria estrutura da Campos, os resultados podem não ter sido tão bons, mas é uma equipe que tem histórico, já foi campeã na Fórmula E, tem um aparato, tem um background muito maior. Como é a KIC? Como é que você situa, como você compara a KIC com essas suas equipes anteriores? A KIC é uma equipe que, ao contrário da Prema e da Campos, ela participa de um programa só, né? Ela só participa do campeonato regional. É uma equipe muito menor, muito menos staff. É uma equipe que, no histórico também, não recebe um orçamento enorme como das outras equipes, mas é um pessoal extremamente competente. Ano passado foi a prova disso. Na segunda metade da temporada, eles deram muito trabalho para a gente no campeonato, vencendo várias corridas em Monza, Imola. Então, fiquei contente pelo convite. Eu já conhecia o chefe da equipe, né, o manager, que é meu amigo tem algum tempo. E quando ele tocou o telefone, me convidou para voltar e fazer parte da equipe, eu aceitei na hora, uma oportunidade de estar ativo também, me mantendo na pista, o que é muito importante. Mas eu fiquei impressionado positivamente com o trabalho deles, com a organização, com a maneira como eles chegam no fim de semana. E claro, um pouco difícil também pelas mudanças leves no carro do ano passado para esse ano, não só a nossa equipe, mas também as outras equipes que participaram no campeonato da regional, mas acho que a gente fez um ótimo trabalho até agora e junto com eles a gente conseguiu transformar um pouco a situação de muito difícil aos pontos novamente. E quais foram essas mudanças no carro, Jean? Algumas mudanças pequenas, mas que fazem bastante diferença. O motor que a gente está usando esse ano é um motor Renault, não exatamente igual ao do campeonato da Renault ano passado, é um motor um pouco mais forte, se eu não me engano ele tem 20 ou 30 cavalos a mais. O conjunto do câmbio também é um pouco mais longo, o que muda o centro de gravidade do carro, muda o comportamento do carro. E os pneus, que em teoria eram para ser iguais ao da regional ano passado, os pneus Pirelli, mas eles são um pouco diferentes. A gente notou isso no comportamento deles
ao longo do fim de semana. Algumas equipes também notaram a mesma coisa. Então, são mudanças que parecem pequenas no papel, mas quando você chega com um certo setup, digamos, muito parecido com o ano passado, não funciona da mesma maneira e você tem que moldar o carro em volta disso. E foram quantas corridas até você conseguir, se é que você já conseguiu, deixar o seu carro a seu gosto? O carro já está exatamente como você quer? Quantas corridas de evolução até agora? Acho que cada pista que a gente passou, a gente teve que fazer um pouco desse trabalho, né? Começando de longe e vindo aproximando o carro ao ideal. O primeiro fim de semana na Áustria foi um pouco mais difícil, em Red Bull Ring. Depois a gente teve Valência, onde já foi um passo à frente. E agora Mugello, uma pista que eu conheço muito bem, que a equipe também conhece. A gente conseguiu estar bem próximo da frente ali. É um campeonato muito apertado, então às vezes, se você não tem tudo 100% na classificação, você acaba perdendo muitas posições. Mas a gente conseguiu fazer ótimas largadas, recuperando muito no início das corridas e se mantendo num ritmo bom ali para chegar nos pontos. Então, acho que mais uma corrida em Monza para fechar o ano. Eu acho que lá a gente tem uma ótima chance de brigar pelo pódio. Ano passado, a equipe venceu corridas lá, deu muito trabalho para a gente. Então, vamos ver o que acontece. Tenho expectativas muito boas para lá. Bom, normalmente quem convida paga a conta. É esse o caso aí entre você e a KIC? Sim, eu tive essa excelente oportunidade deles, e foi uma combinação ali, né? Não só a confiança deles no meu trabalho, em poder ajudar a equipe a andar para frente novamente, mas também o um bom relacionamento que eu tinha com eles desde o ano passado, apesar de terem sido rivais, teve sempre um enorme respeito, não só do chefe da equipe, mas também de todo o staff deles. E eu também reconheço a profissionalidade deles, né? Podendo acompanhar de perto no passado, mas acompanhando de longe esse ano também. Então, hora que tocou o telefone, que eles ofereceram essa oportunidade de voltar à pista, eu aceitei na hora. Porque para um piloto também é o que ele quer, né? A gente quer estar na pista, estar em atividade. Iria custar muito passar o ano inteiro fora, inativo e querer voltar na temporada seguinte para brigar por algum título, então isso está me ajudando muito. Agora, mais duas corridas para terminar o ano, Monza. Quais são os seus resultados anteriores em Monza? Em Monza, eu corri lá na Fórmula 4, foi a última etapa do campeonato de 2019, onde eu conquistei o vice-campeonato. Não foi um fim de semana fácil daquela vez. Ano passado foi um fim de semana muito positivo na regional, eu conquistei dois segundos lugares. A gente sofreu uma quebra do meu motor de corrida nos treinos de sexta-feira. A gente teve que trocar para classificação. Então, Monza é uma pista que você depende muito da potência. De qualquer jeito, acho que foi uma performance muito boa, liderando a equipe em duas das três corridas. E é uma pista que eu gosto muito, uma pista que eu já fiz muitas voltas, tanto na regional quanto na F4. A gente tem muitos testes lá, você anda bastante. Então, uma pista que eu me sinto bem e acho que não poderia ter um cenário melhor para terminar o campeonato. Já você de volta à Europa, você de volta ao top 10 da Fórmula Regional, uma categoria que está dificílima esse ano, 32 concorrentes, 15 ao longo do ano não conseguiram marcar nenhum ponto. Isso, logicamente, te reprojeta. Isso afeta, de alguma forma positiva, claro, os seus planos para o ano que vem? Imagino que sim. A gente ainda tem, né, o principal foco de estar num ambiente competitivo, possivelmente brigar por um título no ano que vem. Há poucos meses, no fim do ano passado, eu fui campeão da Fórmula Regional, conquistei meus 40 pontos de superlicença e ainda tenho 18 anos, né? Ainda, inclusive, sou um dos poucos ali, felizmente, desses grids de entrada da Fórmula 1 que tem os 40 pontos da superlicença. Se eu não me engano, no começo do ano na Fórmula 2, eu era um de 5 ou 6 que tinham. E isso demonstra onde a gente merece estar, né? A gente merece estar num ambiente competitivo
brigando por vitórias, por pódios, todas as semanas. E, inclusive, desde muito cedo esse ano, foi nosso objetivo estar brigando de novo em 2022. Acho que esse ano eu tive a oportunidade de ter uma experiência na Fórmula 2 e também estar ajudando a KIC a voltar ao topo na regional. Mas o foco está todo em 2022 e voltar ao trilho, ao caminho que a gente deixou no fim do ano passado. E qual seria a categoria? Qual é esse caminho? Eu acho que o curso natural seria a Fórmula 3, né, a categoria que era o nosso target para 2021. Acabou não acontecendo por algumas razões, mas ainda assim é uma categoria que te dá muita bagagem, muito necessária para fazer o passo para a Fórmula 2. Eu senti isso na pele esse ano. Mas, claro, com a experiência que eu tive e me mantendo ativo, acho que a gente tem total condição de estar muito competitivo lá ano que vem. E você já iniciou conversações para esse salto para o ano que vem? Sim, tanto dentro e fora da pista. A gente manteve contato próximo com muitas equipes. Claro que vai se aproximando agora, após a temporada, o mercado vai se movimentando, mas a gente tem contatos muito positivos com algumas dessas equipes e também fora da pista, né? A gente também manteve um contato frequente com muitas empresas, muitos possíveis investidores. Ainda nada 100% confirmado, mas a gente espera anunciar até o fim do ano para poder estar de volta representando o Brasil ano que vem. Bom, Jean, você sabe da enorme torcida que você tem aqui no Brasil. Isso se manifestou claramente, principalmente nos momentos mais difíceis, né? Quando você ficou sem categoria, sem carro, sem competir. Eu acho que tem muita, muita gente aí torcendo por você. Entre nós, entre eles, estou eu aqui também. Tomara que dê tudo certo e que você tenha aí em Monza um resultado que projete ainda mais essa sua boa imagem no cenário do automobilismo internacional. Muito obrigado pela sua participação, Jean. Agradeço muito, Lito. É muito importante para mim. Eu acho que por muitos anos eu mergulho muito do que eu pude conquistar na pista, porque, ao contrário de muitos pilotos por aí, não venho de uma família que pode bancar tudo o tempo inteiro. A gente sempre fez um grande esforço, mas claro que eu sempre tive que correr atrás. No próprio kart, antes do meu primeiro grande patrocinador, eu sempre tive ótimos resultados e conquistei grandes marcas ali, às vezes com oportunidades um pouco limitadas, fazendo às vezes metade da corrida do que os outros, principalmente fora do Brasil. Então, por muito tempo, tive que correr atrás e até mesmo com as oportunidades aqui na Europa, a gente sabe que não é só participar ou não de um campeonato em uma categoria, mas tem muita coisa fora, onde a cada ano que passa, né, o orçamento vai te dando mais vantagem competitiva. Mas eu sigo batalhando forte por aqui e agradeço muito o apoio de todo mundo. Durante esses últimos meses foi incrível ver a onda de fãs e de apoio vindo do Brasil, não só dos fãs, mas de todo mundo que acompanha o automobilismo. Então, agradeço muito e vamos continuar. E quem sabe a gente pode voltar a brigar por um título no ano que vem. Obrigado, Lito.